to you. Say you say you like that. If I hate you, then find someone new. Maybe, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. E aí, como é que fica? É o pique! Essa você vai pôr. Já vou falar de novo. É o pique. Vai sentando, quicando. Salve, salve, galera. Mais uma motoca concluída o serviço aí. Hoje um trampo meio diferente, uma YBR-125 Factor. Essa moto é lá de Jair Beltrão, Paraná. O cliente me procurou para fazer uma preparação intermediária nessa moto. Certo? Porque é o seguinte, ele usa no dia a dia para trabalho e também a passeio, né? E assim, galera, o que eu venho falando muito com meus clientes é o seguinte. Hoje em dia a gente está tentando intermediar sempre a preparação pro dia a dia para que a moto fique com muita durabilidade, né? Porque também não é em si só as peças, mas também a mão de obra tem que ser de muita qualidade. Então assim, essa moto já foi preparada em torno de três meses atrás. E hoje, como ele veio para fazer a revisão do motor, a gente conseguiu daí tá fazendo a gravação da moto, né? Que agora a gente está com a nova parceria com a MTL Filmes, então já aproveitamos a oportunidade para poder filmar ela. Então assim, galera, essa moto aqui, hoje ela está rodando com curso 60,5, tá? E pistão da CRF 230. Ela está taxada no álcool, comando trabalhado, cabeçote também trabalhado, né? Carburador da CBX 200 Estrada, tá? A moto roda no álcool, tá com pinhão 16, coroa 35. E galera, ó, eu sou suspeito em falar, né? Mas a motinha aí tá dando pau em muita moto Honda lá na cidade dele, tá? A galera lá já tá pé da vida com ele e a moto só trouxe resultados bons. A durabilidade ficou excepcional, né? Eu fiz a revisão do motor ontem, abri, fiz a embreagem nova. Então assim, os componentes estão todos intactos, sem desgaste. Então assim, para mim que é o preparador, para mim isso conta muito, né? Então assim, galera, a gente tá com a novidade agora no canal, postando no Instagram a foto das motos que a gente vai fazer o vídeo. Aí vocês, clientes e curtidores da página, vão deixar lá o comentário com qual a curiosidade que vocês têm da moto. Então quem não segue o perfil do Instagram, entra lá, é @franzolireacing. Participa, né? Fica lá seguindo a gente para acompanhar a novidade, acompanhar os preços, os lançamentos de peças. E hoje eu vou responder algumas perguntas de alguns clientes que fizeram, né, sobre essa moto aqui em si, no caso. Então acompanha lá que a gente vai estar respondendo vocês. Então vamos lá. O Mike Douglas perguntou: cara, por que será que tem tão poucas YBR preparadas? Galera, é o seguinte. A Yamaha é uma moto que já há muito tempo ela está no mercado, assim como a Honda. Porém, quem tem uma Yamaha é um público mais diferenciado. Por quê? Quem procura moto Honda já é um cara que às vezes teve uma moto Honda lá atrás, gostou. Então assim, é aquela coisa que vem de pai para filho. A Yamaha antigamente tinha aquela linha dois tempos. Então muita gente tem aquele preconceito de que dois tempos não presta e tal. Então muita gente deixa de comprar a Yamaha achando que ainda ela tem aquele problema de antigamente, mesmo sendo quatro tempos. Outro lado da moeda é que é uma moto com um pessoal mais tranquilo, né? Então assim, quem quer andar já compra uma Honda logo, né? Porque mesmo original ela é boa. Já a Yamaha é uma moto mais limitada, né? Em questões de velocidade e força. Porém a durabilidade da Yamaha hoje é muito boa. Então tá, vamos à segunda pergunta. Qual o segredo, do Jonathan Martins, qual o segredo para um motor YBR Yamaha ter desempenho? Galera, para o motor ter desempenho, nada mais é do que um conjunto bom de pistão, curso, cabeçote, comando, escape, né? E também carburação. Claro que há muitas possibilidades de se obter desempenho sem trocar todas essas peças. Você pode só preparar um cabeçote, só preparar um comando, né? E fazer o acerto fino da moto, que ela vai estar trazendo um desempenho muito grande, tá? A outra pergunta é do Caio Halfen. Qual preparação foi feita? Então galera, aqui como eu já disse no vídeo, foi feito um curso 60,5 com pistão da CRF 230, tá? Com comando e cabeçote preparado. Aí o Marcos César Fernandes perguntou, essa Factor é que tem pistão 70?
Sim, essa Factor é a que tem pistão 70. E tem aquela outra Factor, que é a parte de cima do HC, também é pistão 70. Aí o Gabriel Batista perguntou o que foi feito, então, né, eu já respondi. E o Juninho Mahler fala tudo, inclusive qual cavalaria antes e depois da preparação. Então assim, galera, a questão da cavalaria, a gente teria que ter um dinamômetro para estar podendo aferir esses dados, tá? Mas esse motor aqui hoje, em média, né, pelo que a gente está acostumado a testar em dinamômetro outras motos e sentindo andando com essa moto, ela está em torno de uns 18 a 19 cavalos, tá, no álcool. Então é isso, ficou muito top essa moto, ficou um acerto muito liso, tá? É, tem muita gente que tem aquela preocupação que no álcool a moto vai ficar ruim de ligar, vai ficar falhando e tal. Galera, não se preocupem, se o carburador tiver acertado para esse combustível, não tem erro, tá? E sobre a ignição dessa moto, a ignição é original, né? Não, a gente não usa vela Iridium, cabo iBooster, amplificador de centelha, nada disso. Aqui a gente vai direto, né, no caso, que é aumento de pistão, de comando ou preparação de cabeçote, aumento de taxa. A gente tenta tirar o máximo de proveito aonde dá, né? Porque essas peças são mais acessórios e não vão te trazer resultado nenhum, tá, galera? Então é isso aí, a gente vai trazer algumas imagens para vocês ver como é que ficou o funcionamento, né? É, outro detalhe dessa moto, tá com o escape da USA Racing Pro Torque. Galera, é o seguinte, essa moto aqui, ela se desenvolveu muito bem com esse escape, tá? Mas não tenham dúvidas que com outro escapamento, ela desenvolveria muito mais, tá? Então é isso aí, qualquer dúvida a gente está à disposição, continue acompanhando nossos vídeos, o nosso canal, a nossa página no Facebook, segue o nosso Instagram, tá? Porque vocês só vão ter vantagens estando fazendo isso, tá, galera? E se preparem aí que daqui para o final do ano vai ter muita promoção, tá? A gente está inovando aí na parte dos comandos, então vai ter promoção de comando, tá? Escapamento vai ter promoção também. E fiquem ligados aí, obrigado por participarem dos vídeos, nos comentários, nas fotos, tá? Isso é muito importante para nós. Então deixa aquele like, se inscreve aí para fortalecer o nosso canal. A gente já está com 53 mil inscritos hoje, graças ao bom Deus. E é isso aí, galera. Muito obrigado, Deus abençoe a todos vocês e até a próxima. Valeu! Choke you down just like a